As if it was really that easy for me to get over you. I just need time. Snapping 1, 2, where are you? You're stealing my heart. Se aliança no dedo a cada dia da semana, uma que me arranha, ai, ai, ai. Ela me perguntou se eu sou trabalhador, mas logo eu sou simples e romântico pra você. Eu não falo, eu canto. Vou gravar um vídeo e mostrar pro mundo tanto, tanto que te quero e o tanto que eu te amo. Eu vou te catucar e fazer um rodão.